14ª edição da Corrida Luzia Dias, em simultâneo também o Campeonato Regional de Estrada da Associação de Atletismo de Lisboa. Prova no Lumiar, prova de homenagem a essa figura histórica do Sporting Clube de Portugal, há mais de 30 anos, treinada por Armando Aldegalega. Mas já lá vamos às distâncias de 5 e 10 km, para já as provas jovens fundamentais para a formação do atleta. A principal ideia do desenvolvimento esportivo para estes miúdos é terem este tipo de estímulos, neste caso um campeonato regional. Obviamente é importante para que eles tenham um estímulo competitivo, para que queiram alcançar algo, mas também tem aqui a importância do trabalho coletivo, em que têm que se preparar não só com o resultado individual, mas também com o resultado coletivo. E eles gostam de vir? Adoram, faz parte. Felizmente temos um espírito de grupo ótimo, E tem sido ótimo ver o grupo a crescer e da maneira como se entra e ajuda mutuamente. E incentivar os miúdos neste contexto desportivo é muito salutar. Mesmo que seja só por brincadeira, venham participar só por brincadeira. Acho que é muito importante isso. E eles adoram participar? Adoram mesmo participar. Eles pedem às vezes a prova no sábado, prova no domingo, por eles estavam sempre a competir. E no âmbito das provas jovens, aqui está o escalão de juvenis. No lado masculino foi marcada praticamente desde o início a superioridade de Afonso Oliveira, atleta da Associação Palmeiros de Sintra, ali com o número 1187, a conseguir colocar-se rapidamente entre os primeiros atletas, enquanto no lado feminino, no número 218, Raquel Silva, estava também em posição de atacar a vitória. Afonso Oliveira, nascido em 2005, quinto juvenil português nos 800 metros o ano passado, o quarto nos 1500 metros, agora a virar-se certamente com mais vontade também para os 3 mil metros, a terminar isolado na frente em excelente estilo. Raquel Silva, pelo seu lado, destacou-se na parte final para levar a vitória no lado feminino. Foi boa, senti muito bem durante o percurso e foi isso. Ali a controlar e depois na fase final? Sim, foi isso. Para lá foi sempre a controlar e para cá foi esticar para ganhar. 1500, 3 mil é a tua distância? Sim. É, mais os 3 mil, mas 1500 também. Foi difícil. Eu tentei ultrapassar as que eu conseguia e depois cheguei aqui. 14ª edição da Corrida Luzia Dias no Lumiar. Vamos então para as distâncias principais, de resto muito participadas. Em simultâneo também, Campeonato Regional de Estrada da Associação de Atletismo de Lisboa. Aqui estão os 10 e os 5 km. Muitas caras conhecidas à partida, a própria Luzia Dias, que estava com o dorsal número 1, víamos a Armada do Benfica, aqui Paulo do Brasil, o famoso maratonista brasileiro, que ainda olha com atenção para os próximos campeonatos mundiais do verão, em Budapeste. No lado feminino, regresso também às lides, por exemplo, de Luciana Viengo, a angolana que se tem destacado em Portugal mais recentemente. Muitas dúvidas haveria quanto a um possível vencedor, face ao equilíbrio de forças entre os vários atletas presentes. Luzia Dias esteve presente na prova dos 5 km, ela que nasceu em setembro de 1970, esteve na formação do Águias da Mosgueira a partir de 1988, depois passou alguns anos no Benfica, ainda 5 temporadas, para se sediar no Sporting em termos praticamente definitivos. Hoje já não é uma atleta de alta competição, mas continua a fazer a sua perninha nas provas populares. Luzia que, entretanto, conseguiu excelentes resultados na década de 90, incluindo recordes pessoais nos 1500 metros com 4:16.6, 5 mil metros, 16 minutos, 16 segundos, 94 centésimos, esteve numa famosa equipa feminina júnior que é em Stavanger, em 1989, conseguiu o terceiro lugar nos campeonatos mundiais na Noruega, ela foi 39ª na prova a título individual,
Foi de facto uma carreira interessante a nível do cross, como falámos, em relação a Stavanger, em relação à pista já referenciada, e depois esta viragem mais para diante, para a estrada. Ela chegou a ser a vencedora da meia maratona da Nazaré no ano de 2001. Vamos ver na frente a corrida feminina, Ana Rebelo no comando, com Bárbara Neiva ao lado e também uma atleta brasileira, Jessara Xavier e ainda Luciana Viengo de Angola. Armando Galega também na prova, mais uma vez, aos 86, quase 87 anos de idade, ele que teve o seu maior momento com o 15º lugar nos Campeonatos da Europa de Helsínquia em 1971. Veja-se já há quanto tempo, quando bateu o recorde português da maratona para a marca mais próxima das 2:20, um resultado histórico. 2:20.012 ficou para sempre como o seu recorde pessoal. E vamos escutar justamente na reportagem a homenageada Luzia Dias. Logo que me prestaram esta homenagem desde a primeira altura, para mim foi muito gratificante ter toda esta gente e crianças, ser uma prova também que inclui todo o tipo de escalões e ser popular, e tenho muito a agradecer à Junta de Freguesia e a todas as coletividades da Freguesia que desde sempre abraçaram esta iniciativa. Para mim é um orgulho imenso ter sido dado o meu nome à prova. Olha, já lá vão 14 edições e o percurso tem sido basicamente o mesmo ao longo destes 14 anos. Como é que tu classificas este percurso para o corredor? Olha, classifico, temos tido alguns percalços em termos atmosféricos, que há uns anos que é muito calor, outros anos é muito frio, mas é um percurso ótimo em que no final ouço sempre uma opinião de todos os participantes em que muitos deles conseguem bater o seu recorde pessoal. Isso para mim é muito gratificante. Foi escolhido com muito cuidado todo o percurso. Este ano há aqui uma pequena alteração que eu acredito que este ano ainda haverá mais sucesso em termos de resultados, porque o percurso é muito rápido e isso faz com que as pessoas melhorem os seus tempos. Há aqui uma data especial na tua carreira, 1989, onde coletivamente na Noruega conquistaste o bronze júnior com a Mónica Gama, com a Carla Sacramento, no corta-mato, no Campeonato do Mundo. Como é que recordas? E a Carla Machado também. Recordo com muito carinho que foi o princípio de tudo isto. No fundo foi aí que eu realmente percebi, é isto que eu quero, é o atletismo que eu quero e quero fazer disto a minha vida. Nem sempre foi possível fazer só atletismo, porque era trabalhadora e atleta ao mesmo tempo, mas também é estas coisas que nos tornam mais fortes e foi muito bom para mim. 14ª edição da Corrida Luzia Dias, voltamos à estrada. Aqui está a frente masculina dos 10 km. Primeiro plano para André Pereira, do Benfica, numa frente que tinha várias gerações bem diferenciadas, alguns atletas muito jovens, os outros dois benfiquistas, nomeadamente o Duarte Cunha e o Rodrigo Freitas, depois mais veteranos, o Paulo Paula, sobretudo este, brasileiro, aqui a correr de branco, quase 44 anos de idade, grande folha de serviço nas maratonas a nível mundial e, como ao fim do Porto, cada vez melhor à medida que é menos jovem, dado que ainda bateu o recorde pessoal na maratona em Sevilha o ano passado, a 20 de fevereiro, baixando pela primeira vez das 2:10, o que é de facto incrível, embora seja também fruto dos novos sapatos de corrida que têm tido uma influência decisiva na melhoria das marcas e de uma forma bastante revolucionária, possivelmente para muitos no sentido pejorativo do termo. José Gaspar é outro de uma geração mais antiga, o atleta que está aqui a correr de azul, nascido em 1977, e por falar em veteranos, mais uma passagem para Maria do Céu Nunes, uma antiga excelente corredora das distâncias intermédias em pista, precisamente 800, 1500 metros, sobretudo essas, e que acabou por fazer uma transição sem passar pelas distâncias mais longas em pista para as provas de estrada, agora também veterana a participar em provas populares. Esta é uma parte do percurso completamente plana que bordeja o aeroporto de Lisboa, de construção bastante recente, de meia década praticamente. Enquanto nesta prova feminina mantinha-se o panorama desde o início, Ana Rebelo estava no comando, Bárbara Neiva, uma atleta extremamente prometedora no final da década passada, ela que esteve presente em vários campeonatos da Europa nos escalões jovens, em Boros, na Suécia, nos sub-20, em Tallinn, na Estónia, na categoria de sub-23, isto entre os anos de 2019 e 2021. Mais recentemente, a Bárbara Neiva acabou em 15º lugar no Campeonato Nacional de Cross Curto em Avis, a 18 de março, e também uma evolução em termos clubísticos para o Benfica, que espera-se para um período de retoma da carreira desta atleta muito prometedora. E a oportunidade para escutarmos agora na reportagem Ricardo Mexia, o presidente da Junta de Freguesia do Lumiar, a freguesia anfitriã da competição.
Bem, para nós é um orgulho ter aqui tanta gente a participar nesta edição da Corrida Luzia Dias. É uma corrida com longa tradição aqui no Lumiar, que começa precisamente com as associações da freguesia, que são parceiras também aqui da organização. E, portanto, para nós é um privilégio ter aqui tanta gente a participar, ter a oportunidade precisamente de acolher todos estes atletas, vê-los a competir aqui no nosso território. Portanto, é um dia de festa. Edição 14 da Corrida Luzia Dias, em simultâneo os 10 e também os 5 km, aqui a frente principal, os 10 km. Os dois menos jovens do grupo da frente, lado a lado, Paulo de Paula, nascido em 4 de julho de 1979, José Gaspar, nascido em 1977, estavam ainda por momentos adiante do grupo perseguidor. Havia alguma surpresa relativa, mas a prova ainda a ter muito por correr. Paulo Paula, que entretanto recentemente foi terceiro na meia maratona de Braga, ele reside atualmente em Matosinhos e, portanto, está bem sediado no nosso país para acudir a várias provas de estrada e provas populares, que é, de facto, o seu grande elemento na perspectiva da participação nos campeonatos mundiais na prova da maratona, o que será apenas mais uma vez para quem já esteve em 3 Jogos Olímpicos, com o 8º lugar em Londres 2012, o 15º no Rio de Janeiro, em 2015, como melhores classificações. André Pereira, entretanto, colava à frente, ultrapassava José Gaspar, que continua a fazer um horror de provas populares. Curiosamente, ele tinha ganho a Corrida da Caixa em Lisboa, 16 de Abril, e no dia seguinte a esta competição foi ganhar a Corrida Internacional, 1º de Maio. Portanto, um veterano que aproveita as oportunidades que lhe calham para estar em muito boas classificações. Nas imagens, entretanto, o Rodrigo Freitas, do Benfica, nascido em 2004, portanto ainda é júnior nesta temporada que agora entra para efeitos de provas de pista, sobretudo. Rodrigo venceu São Silvestre, Bahia do Seixal, a 23 de dezembro, depois de ter sido internacional nos campeonatos da Europa de cross em Turim, La Mandria, um pouco próximo dessa famosa cidade italiana, a 11 de dezembro. A prova não lhe correu particularmente bem, acabou em 79º na categoria de sub-20, mas é uma atleta interessante na perspectiva do futuro, nem que seja pela sua extrema juventude. E olhamos também para a prova de 5 km, aqui está a chegada. Prova integrada no Campeonato Regional de Lisboa, portanto, na perspectiva da Associação de Atletismo da Grande Lisboa, ao fim e ao cabo com uma área enorme coberta por essa associação, vitória de Pedro Mota, com o tempo final de 18 minutos e 41 segundos. Foi boa, foi um bom teste, estando a treinar para andamentos mais rápidos, e então foi isso. E a temperatura também acabou por ajudar um pouco. Um bocadinho, embora ainda se fizesse sentir ao longo do percurso, mas para os 5 não está nada mal. Os 10 ficam para mais tarde? Ficam para mais tarde, mais à frente. E também a chegada feminina. Neste ator feminino, vitória de Beatriz Correia, atleta júnior que terminou com 23 minutos e 9 segundos. Correu bem, um bocadinho puxada, mas foi tudo descontraído. Percurso rolante. Claro, sempre. Aqui o objetivo não é passar ninguém a chegar à meta. E voltamos à estrada, aqui está à frente do setor feminino dos 10 km. Na frente feminina havia a aparição agora de Juseline Santos, mais próxima da câmara, depois a angolana Luciana Viengo, de amarelo, Bárbara Neiva, de cabelo apanhado em rabo de cavalo, atleta do Benfica, e a Ana Rebelo, da Rantejo. Luciana Viengo, que entretanto reapareceu no mundo da corrida após um longo hiato e reapareceu sobretudo em Portugal. Ela esteve na meia-maratona de Lisboa o ano passado, onde foi 18ª com 92 minutos e 32 segundos. Regressou na corrida Sempre Mulher nos Restauradores, que venceu 26 de março, portanto bastante recentemente, estava de novo na tentativa de um pódio e muito bem encaminhada para fazer isso mesmo. No lado masculino, vindo um pouco de trás para a frente na prova, temos aqui um bem conhecido das provas populares desde há muitos anos desta parte, Luís Rações, atleta do Val Figueira, neste caso, para a competição que estamos a seguir. Agora, uma figura bastante conhecida do atletismo, e não só em Portugal, hoje em dia virado para o trail com grande sucesso, foi campeão nacional em 2020-2021, Hélio Fumo, nascido em Moçambique em fevereiro de 1983, virou-se do atletismo das provas intermédias para o trail, ele que chegou a fazer bons resultados em distâncias relativamente longas. Hoje em dia, é mestre em psicologia social das organizações. Estava também aqui a dar uma perninha nesta competição para ir terminar no 9º lugar. Por estes momentos disputava-se a posição número 4 entre Pedro Alves, de branco, e Rodrigo Freitas, de vermelho, atleta do Benfica, face ao atleta de Rantejo. José Gaspar ainda à frente daqueles dois nomeados,
No entanto, um pouco em perda este veterano nesta fase adiantada da prova, como estávamos num troço ligeiramente em subida, num percurso realmente marcado por bastantes subidas e descidas, mas nenhuma muito radical, e que poderia ter sido feito de maneira diferente. Nesta parte junto ao aeroporto, o percurso poderia ter sido feito totalmente plano, mas julgamos que a prova ganhou muito a entrar um bocadinho mais para dentro da cidade de Lisboa, na freguesia do Lumiar. Na disputa dos lugares de topo, Duarte Cunha, Paulo Paula, André Pereira já estava à frente de maneira praticamente definitiva. Duarte Cunha, nascido em maio de 2000, décimo recentemente no Cross das Amendoeiras em Albufeira, a 26 de fevereiro, 16º no Campeonato Nacional de Cross Longo na Amora, no final do ano passado, a 27 de novembro. Antes tinha sido 32º no Campeonato Nacional de Cross Curto em Guimarães, a 19 de março de 2022. André Pereira, um bom especialista em cross e em pista, mas também aqui válido como vemos na estrada. Atleta benfiquista, nascido no Porto, 10 de agosto de 1995. Forte especialista em 3 metros de obstáculos, é um dos melhores portugueses de sempre. 8 minutos, 38 segundos e 69 centésimos de recorde pessoal. Ele que, entretanto, tem tido bons desempenhos também nos 10 mil metros. Foi vice-campeão nacional no final de 2018 na Maia. Entretanto, terminavam a sua prova de 5 km Luzia Dias e Armando Aldo Galega, os dois super veteranos em competição, mais uma vez a fazerem uma excelente compita nas ruas de Lisboa. Escutamos justamente o olímpico Armando Aldo Galega. A Luzia fez muita coisa pelo atletismo português e continua a fazer. Portanto, mora aqui nesta freguesia e penso que sim, que é uma grande homenagem para uma atleta que ainda representa o Sporting e a sua freguesia. Representa aqui o local, portanto acho que é uma boa homenagem. Uma atleta que está há muitos anos consigo, lembra-se de quando é que ela apareceu e quando é que começou a treinar? Olha, quando ela apareceu, foi mais ou menos quando apareceu comigo no Sporting, que ela veio do Benfica, há 30 e tal anos. Portanto, desde aí temos sido trabalhado juntos, treinando juntos, um par junto, portanto continuamos juntos e hoje estou aqui precisamente porque é uma grande homenagem a ela. E vamos então para o desfecho dos 10 km. Por falar em 10 km, André Pereira foi recente terceiro classificado no Campeonato Nacional de 10 mil metros, realizado em Burjasot, em Espanha, em conjunto com o Troféu Ibérico, 15º na classificação global, mas terceiro para efeitos de campeonato português, com 29 minutos e 23 segundos. Tinha sido quarto no Campeonato Nacional de Cross Curto em Avis, relembrando que essa vertente do cross curto não é, por acaso, uma das suas fortes valências no atletismo, na qual já se sagrou campeão nacional no ano de 2016. Entretanto, Duarte Cunha ficava firme na segunda posição. Duarte Cunha, que esteve no primeiro destaque no Cross da Amora no final de 2021, quando foi quinto no Sub-23 para depois acabar em 20º lugar na São Silvestre de Lisboa. Entretanto, Duarte conseguia deixar para trás Paulo Paula, para quem a distância de 10 km já é relativamente curta. Ele depois vai manifestar, de facto, o que foi correr contra atletas muito mais jovens, numa expressão muito popular brasileira e muito engraçada por parte deste excelente atleta, que desde há muitos anos é companheiro de provas dos melhores atletas portugueses do meio fundo e fundo. Paulo Paula, mesmo ali neste forcing final, não conseguir agarrar o Duarte Cunha, mesmo assim são só largos anos de diferença em termos de idade, entre os dois atletas e vocacionados para distâncias diferentes, com lógica, Duarte Cunha a conseguir impor-se aqui esta perspectiva, mas sem poder aproximar demasiado o André Pereira, que tinha uma vantagem que começava a rondar um minuto e acabava fortíssimo, como estas imagens documentam, em plena Alameda das Linhas de Torres. Atleta benfiquista promete uma boa época, sobretudo na sua melhor especialidade, onde ainda o ano passado conseguiu bons resultados em termos internacionais, com, por exemplo, o segundo lugar no meeting de Nerja, em Espanha, ao fazer 8:42:51, o seu melhor tempo da temporada. Vitória para André Pereira, 30 minutos e 36 segundos, quase um minuto de vantagem sobre Duarte Cunha, é de facto uma grande diferença, mesmo em 10 km, mas sela uma excelente exibição por parte do especialista de 3 mil metros de obstáculos. Duarte Cunha, 31 minutos e 30 segundos, ficou exatamente com meio minuto de vantagem sobre Paulo Paula, o brasileiro, da Rantejo, a fazer 32 minutos exatos, colocando-se adiante de Pedro Alves, também da Rantejo, de Rodrigo Freitas, do Benfica, José Gaspar, no 6º lugar, 7º, Filipe Rebelo, 8º, Carlos Tiago e Hélio Fumo, na 9ª posição. Foi divertida. Vim aqui pela proposta do Luís, de estarmos aqui presentes com a equipa do Benfica, e pronto, vim a... Como preparação agora para a pista, vim acabar agora um ciclo aqui com estes 6 km e foi divertido. É fazer aqui quilómetros para depois pensar na pista, é essa a ideia? Sim, o campeonato nacional é em julho, estamos agora a finalizar o mês de abril
com muitos quilómetros. Agora é começar a aliviar, começar a competir em pista, pronto. E decidi acabar abril com uma prova, com o regional de estrada, e foi fixe. Foi boa, foi controlada. Primeira parte, primeiros 5 km foram tranquilos. E depois, últimos 3 fui embora, fiquei em segundo, atrás do André, o meu colega, que fez uma boa prova. O Benfica aqui a jogar em bloco. É, o Benfica estamos a controlar a prova e foi bom. E é também, no teu caso, a preparação para a época de verão, sim, para a pista? Primeira prova de verão, ainda com muito por trabalhar, então é bom para começar a época. Rapaz, não foi nada fácil não, viu? Ainda mais competindo aí com essas molecadas aí, que tá no caminho certo. E o Paula hoje tem 43 anos, prestes a completar 44 anos. E como é a forma do Paulo mostrar resultado e chegar bem no pódio? É sempre com um volume maior. E da agora eu estou fazendo só uma rodagem de 10 km só para manter a performance, porque logo mais, dia 20 de agosto, eu inicio a minha preparação para o Campeonato Mundial de Atletismo na maratona. Então, o corpo tem que descansar, porque eu já não sou mais um jovem, mas a garotada aí tá de parabéns, é isso aí, cara. Tem que ir para cima, não pode dar mole pro velho, tem que fazer o velho mesmo correr para chegar ao jeito que eu tô chegando, morto, beleza? E também o fecho do setor feminino. Destacou-se, entretanto, Luciana Vianco para mais uma vitória consecutiva aqui em Portugal. Esperemos que pegue destaque. Há atletas que agora está a representar o 1º de dezembro de Queijas. Ela certamente irá centrar-se um pouco nas meias maratonas ao longo da temporada. Ainda tem um recorde pessoal que vem de 2014, de Luanda, 83 minutos e 55 segundos. Depois teve muito tempo sem participar em provas de importância internacional, a ganhar com clareza face a Bárbara Neiva, que, no entanto, não pôde deixar de fazer uma boa prova. 37 minutos e 18 a 37,24, embate muito mais equilibrado do que nos homens. Maria Pia Nema, atleta nascida no Líbano e que tinha ganho os 20 km de Almerim no final do ano passado, acabou na posição número 3, adiante de Joseline Santos, de Ana Rebelo, de Marina Domingos e de Ressara Xavier. A prova foi difícil, né? Houve adversária forte, deve me respeitar, mesmo treinando mesmo, mas sempre adversária forte. E pela hora, o clima também estava um pouquinho mal, houve muito vento, mas não com isto que eu deixei de ser vencedora. Fui acreditando e cheguei até o primeiro lugar. Muita discussão ali para a primeira posição. Sim, foi muita discussão. Eu sei que a colega do Benfica foi muito forte, mas entre as fortes sempre há uma melhor. Correu bem, deu uma melhor, portanto, correu bem, estou feliz. Pô. Muita discussão aqui na frente. Sim, na parte final da prova houve ali um ritmo, acelerou muito e pronto, não consegui, fiquei em segundo. Não deu para apanhar a Luciana? Sim, não deu para continuar no ritmo, mais para o fim. É uma preparação para ti, para a pista, para os 3 mil obstáculos? Sim, isso mesmo, é uma preparação. É começar a fazer esta distância e depois cada vez baixar mais a distância até à prova dos 3 mil obstáculos. Well, beautiful race, beautiful elite girls running with us to push, and the course is super nice, challenging up and down, so I loved it. And not so hot? No, beautiful, beautiful wind, super, super weather, super everything. E já um balanço final com o presidente da Associação de Atletismo de Lisboa, Luís Jesus. Desde as provas jovens e também esta prova sénior, com aqui a vitória também de um atleta muito conhecido, do André Pereira, também a presença do outro atleta olímpico do Brasil, o Paulo Palma, e dos outros atletas, do Duarte Cunha, da Bárbara, da Luciano, vários atletas aqui de topo, o que é importante para o evento e também para motivar outras pessoas. Acima de tudo, quando nós organizamos o evento, ok, estamos a dar o prazer a esta gente que vai participar hoje, mas temos que nos focar no futuro, sentindo a motivação que vem à posterior para cativar mais gente. O atletismo precisa de aumentar a massa de quem está realmente a correr na prática saudável. E assim foi a reportagem na 14ª edição da Corrida Luzia Dias, em simultâneo Campeonato Regional de Estrada da Associação de Atletismo de Lisboa.